eu vou mostrar minha slime, mas vocês não... Tá, não pode importar não, gente. É um pote importado. Mentira, gente, é só um pote de desodorante. Ó, vocês não ouviram nada, mas hoje eu vou mostrar pra vocês. Dá pra ver que eu errei umas 500 vezes esse vídeo e eu tive que refazer? Acho que dá, né? Gente, tá bem mole. Eu não tenho água borricada, então eu vou botar ela pra secar, porque ela tá numa consistência boa, mas não tá muito mole. Porque ela tá grudando. Gente, eu quero saber como é que eu vou fazer pra pausar esse vídeo. Pronto, gente. E é isso, gente. Se vocês gostaram, deixe seu like. Quem fez a slime sou eu. E é isso. Quem gostou, gostou. Quem não gostou, tô nem aí. Um beijão, gente. Já me segue. Pelo amor de Deus.